E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, eu tô trazendo mais um vídeo de Fortnite. Quero agradecer a todo mundo que tá se inscrevendo no canal, muito obrigado do fundo do coração. Vocês não sabem o tanto que vocês estão me ajudando e todo mundo tá dando uma força, me apoiando na loja. Se você quiser dar essa força, faz uma diferença enorme, é só você vir em loja de item, me apoiar. Um criador, minha tag é Coyote Space, ajuda bastante. Toda vez eu peço, moçada, é pra vocês lembrar de pôr minha tag aí, que ajuda muito. Vim trazer mais uma tarefa, época do Haas aí, do Pinaco, moçada. Vou entrar aqui em novas tarefas. Agora a tarefa vai ajudar vocês a fazer essa daqui, ó. Recupera o artefato da seita do Pinaco para o Haas, moçada. Então vou mostrar pra vocês a localização que fica esse desafio aí, pra você completar mais um desafio aí. Moçada, se puder já deixa o like que o vídeo vai ser bom, vou ajudar vocês a encontrar, deixa eu ver a tarefa épica aí, é vocês recuperam o artefato da seita do Pináculo para o Haas, moçada. Então, eu vou ajudar vocês a fazer esse desafio, você vai ter que vir aqui no Pináculo, vai ficar nessa localização aqui, ó, bem no meio do mapa aí, você vai encontrar aí esse negócio aí, que eu já esqueço aí, o artefato para o Haas, beleza? Então, esse desafio do Pináculo aí pode ser que libera o estilo do Haas, tá, moçada? Eu vou concluir todos eles aí, vou ver se libera, eu vou comentar com vocês. Então, vocês vão cair aqui, ó, bem onde que eu marquei para vocês nessa localização. Deixa eu ver aqui, agora eu tô enganado. É aqui, moçada. Bem aqui nessa casinha aqui, ó, você vai vir aqui, ó, onde tem esse poste aqui de negócio, vai vir aqui nas escadas aqui, ó, quebrar aqui. Opa, já tem um cara aqui e pegar ele aqui, ó. O artefato tá bem aqui nessa região aí. O cara vai me matar, porque ele é chato. Mas aí é o desafio, beleza? Então, tomara que esse vídeo tenha ajudado vocês. E para o vídeo aí, que não dá pra me mostrar agora que eu tô lá. Então, é lá naquele local lá, ali no Pináculo, beleza? E um forte abraço e fica com Deus.